Hey mate, bem-vindo ao seu momento Outback em casa. Eu sou a Bia e eu vou ensinar o passo a passo para deixar o seu Passion Gin Tônica perfeito. Primeiro, separe cada item do seu kit. Para começar, coloque bastante gelo no seu copo e vamos nos divertir. Abra o mix de maracujá e sirva sobre o gelo. Segundo passo, sirva o gin. Agora é só completar com água tônica. Mexa levemente seu coquetel para que tudo se misture e fique ainda mais saboroso. Decore com meia fatia de laranja. Agora é só curtir a sua Passion Gin Tônica. Aproveite e crie o seu momento Outback em casa curtindo a nossa playlist no Spotify.